Durante as explicações pessoais, os parlamentares da região da Grande Dourados pediram atenção especial ao governo do estado na área da saúde. Dourados é a segunda maior cidade de Mato Grosso do Sul, com 228 mil habitantes, sendo um importante centro regional, atendendo quase 800 mil pessoas com seus serviços. O deputado Zé Teixeira, do Democratas, falou sobre a falta de leitos que coloca em risco a população. Eu vou ligar para a Secretaria de Estado de Saúde e pedir para que haja uma atenção especial aqui na região de Dourados, até, se possível, uma intervenção, porque está um caos a saúde aqui do nosso município e da região da Grande Dourados. Apesar que Dourados, a saúde é plena, é tripartite aqui, município, estado e União, mas precisamos de tomar uma certa providência, porque está insuportável o sofrimento das pessoas aqui na nossa cidade de Dourados e também na Grande Dourados. E os deputados Renato Câmara, do MDB, e Barbosinha, do Democratas, falaram da precariedade da estrutura dos hospitais públicos daquela região, como, por exemplo, a falta de manutenção de equipamentos e até de cadeiras para hemodiálise. Eu tive a oportunidade de fazer uma visita ao Hospital da Vida, vendo presencialmente os problemas do Hospital da Vida, e me deparei com um hospital que precisa urgentemente de investimentos, mas não são investimentos de ordem muito elevada. Eu constatei, deputado Zé Teixeira, que na hemodiálise, os pacientes que precisam desse tratamento tão importante ficam em cadeiras de área. Essas cadeiras de varanda, de cordinha, e com os pés das cadeiras todos corroídos, enfim, e custam em torno de R$ 1.500 cada cadeira própria para ser feito hemodiálise. Então, nós estamos falando de um valor, são três cadeiras, de R$ 4.500. E hoje, para se fazer uma hemodiálise no Hospital da Vida, tem que ser encaminhado para Ponta Porã. Então, toda essa região que vem para cá precisa ir para Ponta Porã. A situação do Dourados é extremamente grave. Eu, inclusive, estou levantando informações, preparando para fazer um pronunciamento, exatamente no sentido de pedir socorro ao secretário de Estado, Geraldo Rezende, ao governador do Estado, no sentido de que Dourados precisa urgente, não apenas de recurso, e precisa de recurso sim, mas precisa de intervenção técnica, acompanhamento técnico, porque dinheiro por si só não basta. Se a rede básica não funciona, afoga a UPA, embora com profissionais extremamente qualificados que sofrem mais do que nós. Porque aquele profissional que está na linha de frente, que recebe esse paciente e angustiado não tem o que fazer, ele sofre muito mais do que nós, e nós não podemos ficar silente nesse momento diante das agruras do sofrimento do povo mais humilde do nosso município. Pedindo ao secretário de Saúde e ao governador Reinaldo Zambujo que Dourados já está na UTI e não tem solução à saúde. Precisa de estender a mão amiga aqui nessa região.